meio, guys. DD é minha. Assim, mesmo. Mas fica em situação de retake. Não joga pro bomb. Joga regredindo. Mano, não quer jogar no do céu. Nada ser. Mano, pode ser. Vai ser a certeza, né? Eles só ganharam terminando A. Vem pra cá, RGL. Vamos jogar no clicker. Larguei esse, cuidado. O Smoke B agora? Aham, por favor. Smoke A. C é o gap, guys. Cuidado. A volta é do hit, relaxa. Smoke o céu. Entrando, entrando. Smoke rato, cuidado com o pop. 5 meu stun, tá? 5 stun. 4, 3, 2. Passou areia, guys. Bora, bora. Stunei. Buguei. Tá cego, tá cego. Boa. Tô cego, rato, tô cego pra caralho. Direita. Peguei. Long, 3x1, 3x1. Tá, vou pegar. Tô abrindo direita, vem comigo. Tô abrindo direita. Vou dar socão na esquerda, socão na esquerda. Smoke em 4, calma. Esquerda abriu. Caralho! Olha pra mim, respira agora. Vamos ganhar esse último round, tá? Vamos fazer 8-4 esse filho da puta, bora. Vambora, caralho. Bora. Que porra.